Você, assim como eu, tem um smartphone da linha S23 e atualizou para o One UI 6.1? Pois é, hoje eu quero conversar com você, vou falar algumas coisas aqui sobre o que está acontecendo com o S23 Plus e quero também te fazer algumas perguntas para você comentar aí. E aí, como é que tá o S23 Plus ou qualquer um aí que você tenha da linha S23 depois da One UI 6.1? Vamos falar sobre isso hoje. Eu me chamo Alisson Silva, sejam todos bem-vindos ao canal. Olha, eu venho conversando com alguns colegas aqui do YouTube e também eu vi em alguns fóruns algumas pessoas reclamando de alguns problemas depois que atualizaram para o One UI 6.1. E assim, hoje eu venho falar especificadamente de bateria. Só que eu vou trazer um outro vídeo falando para vocês sobre esses problemas que estão tendo na One UI 6.1. Eu tô testando o meu S23 Plus é meu aparelho principal. E assim, fora a bateria, cara, eu não tô observando que tem outros problemas, não. Inclusive, eu vou até ficar assim mais esperto com relação a isso para ver se aparece alguma coisa aí. Tem um específico que a galera tá reclamando, mas como eu falei para vocês, daí é assunto para outro vídeo, certo? Vamos focar aqui na questão da bateria. Eu estou notando que a bateria do S23 Plus, ela decaiu um pouco depois da One UI 6.1, e eu tenho aqui alguns argumentos e que explicam o porquê que a bateria deu uma piorada. Outra coisa bem importante, deixa aqui no campo de comentários se você encontrou algum problema no seu, porque quando eu for trazer esse outro vídeo, eu vou dar uma olhada se tiver alguma solução, eu já trago para explicar para vocês, beleza? Aqui no meu, como falei para vocês, deu uma piorada aí na bateria, ó. Ele tá com 47%. Eu vou mostrar aí para vocês aqui, fazer uma gravação de tela, para mostrar como é que tá o tempo de tela desse dispositivo aqui. Então, vamos usar aqui, assistência do aparelho, aqui na parte de bateria. Aqui, como vocês podem ver, ó, foi usado 52% em um dia e 4 horas. Eu não fiz um uso tão agressivo dele, certo? Mas como vocês podem ver, tá batendo 3 horas e 52 minutos. Ainda assim, é uma autonomia muito boa, como falei para vocês. Ela deu uma piorada, mas não foi lá essas coisas. Foi um pouco, ficou um pouco pior, digamos assim. Tá batendo aqui, ó. De tela desligada tá dando um dia e tela ligada tá dando 3 horas e 52 minutos. Esse é um número legal, porque tá 47% de bateria. Acredito que eu vá bater aí as 7 horas de tela, né? De forma até tranquila, se eu chegar a uns 5%, mas ele rendia mais. Ele batia, por exemplo, 10 horas de tela com esse uso aqui. Claro que se eu ficar editando o vídeo no CapCut e colocando short, reels, aí ele vai ali para umas 8 horas, sabe, de tela. Assim, se eu exigir mais ainda, umas 7 horas e alguma coisa. Mas esse uso aqui, que como vocês podem ver, eu não fiz o uso tão agressivo, né? Só 1 minuto aqui no CapCut. O que eu usei mais foi realmente o YouTube, né? Aplicativos que fazem a contagem de tempo de tela aumentar. Você é um cara que assiste muito, você consome muito stream de Prime Video, YouTube, o tempo de tela vai dar mais alto, cara. Isso daí é fato, certo? Aí em segundo aqui, ó, teve o WhatsApp. Então não fiz um uso tão agressivo para tá dando aí, por exemplo, 3 horas e 52 minutos. Acredito que vai bater essas 8 horas. Eu sei que tem um dia aí que o aparelho ficou em standby, mas mesmo assim, como eu falei para vocês, ele chegava a bater às 10 horas. E aí, por que que tá acontecendo isso? Primeiro de tudo, a One UI 6.1, ela foi uma atualização muito grande. Cara, na minha opinião, as mudanças que veio, eu não digo nem tanto em layout, sabe? Mas as mudanças de funções, claro, por conta do Galaxy AI da One UI 6.1, eu acho que foi ainda maior do que a One UI 6.0. Eu vi mais diferença na One UI 6.1 do que na 6.0. Só para vocês terem uma noção. Foi uma atualização grande. Aqui no meu S23 Plus de 256 GB, essa atualização chegou com 3 GB. Então, é praticamente como se fosse uma atualização grande de Android isso aqui. Então, ainda fica acontecendo alguns processos em segundo plano. De 5 dias a uma semana fica assim. E a tendência é que depois volte a melhorar. Mas tem outra coisa também que, conversando com o meu colega, o Paulo, do canal Paulo da Tecnologia, ele me falou e realmente eu concordo com ele, que é o seguinte. Mas antes de eu te falar, dá uma força aí pro canal, deixa o like, se inscreve, ativa o sininho de notificações. Estamos aí com a meta para 2024 de 50 mil inscritos. E claro, a meta principal, que é bater 100K aqui no canal, a gente conquistar a placa de prata do YouTube. Encurta esse caminho, clica aí na opção inscrever-se
e, se possível, compartilhe esse vídeo também. O que pode realmente estar drenando mais a bateria dos aparelhos que receberam a One UI 6.1 é porque agora eles voltaram a ter o Pixel Shift, né, que é aquele esquema que a Samsung usa de movimentação dos pixels, justamente para que não ocorra o burn-in nessas telas AMOLED. Isso daqui é bem legal, a gente não tem mais esse problema, eu nunca mais vi caso de burn-in tela AMOLED. E essa movimentação de pixel, sim, cara, treina mais bateria e você não tá vendo ali, não é um aplicativo que fica sendo contabilizado aqui, que tá gastando também. Fora também que tem o Galaxy AI, né, quer queira ou não, a inteligência artificial drena ali um pouco mais de bateria. São esses três fatores que eu falei para vocês, mas para mim o principal que tá dando mais diferença aqui, eu posso até estar errado, se você discorda, deixa aqui nos comentários. Eu acredito que seja o Pixel Shift e depois a Galaxy AI. Agora que você já sabe por que deu essa piorada aí na bateria do seu S23, S23 Plus, enfim, fique vigilante, olhe se ainda tá dando algum problema. Assim, tem um problema que eu vi que tá dando, que rapaz, como é que pode? Esse problema aí, eu acredito que vocês vão saber o que é. Eu já tive muito problema nesse aspecto com meu iPhone 11. Rapaz, o meu iPhone 11, quando eu utilizava, só para vocês terem uma noção, eu parei de usar ele. Na época eu tava usando o iPhone como principal, mas eu parei de usar ele para usar o S20 FE, porque eu já não mais aguentava, sabe, esse problema. E o vídeo que eu postei, ainda tem um monte de gente comentando que teve problema nesse aspecto com o iPhone 11. E é esse problema que algumas pessoas estão tendo também em seus aparelhos com a One UI 6.1. Vou trazer esse vídeo, você não perde por esperar. Então já sabe, né? Eu já pedi para você se inscrever, fique esperto para não perder os próximos vídeos. O vídeo foi esse, espero muito que vocês tenham gostado. Aproveita e passa lá pelo Insta, @vilatec, por lá você tem novidades do canal em primeira mão. Pode me fazer qualquer pergunta lá que eu te respondo o mais rápido que eu puder.